Bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bom com vocês? Aqui quem fala com vocês é Renato Veloso Oficial, trazendo mais um conteúdo para o nosso querido humilde canal, certo? É muito bom ter você aqui com a gente. Aproveita o máximo do nosso conteúdo aí, na nossa gameplay. Mais um Street Fight Alpha 3, certo? Mais um jogo de Street Fight. Só que isso aqui é Hack Room, né? Vocês vão ver por quê agora. Aqui tá todos os personagens aqui, certo? Aí, todos os personagens liberados, jogável. Aqui tem uns também que tá, dá pra jogar também, certo? Ó, liberado aqui, então a gente vai com esse Ryu, certo? Todos os personagens pra gente jogar. Vou fazer com cada personagem diferente depois. Mas desde já, se inscreve no canal, ativa o sininho. Vamos dar uns adug aqui. Tentando fazer um rally aqui, mas não tem problema. Salvar a dor mesmo. Eita, pô. Toma. Eita. Eu vou pausar aqui, a gente vai voltar já. Voltamos da nossa pequena pausa. Eita, pô. Toma. Toma. Vamos falar de coisa boa? Desde já se inscreve no canal. Ativa o sininho. Deixa seu like, comenta, compartilha. Pra gente trazer. Eita, toma! Role com a dog, meu garoto. Segura essa. Segura no meio da beça aí. Ai. Toma. Toma. Você se olhar vai ter um negócio aqui. Olha. Dá hora com a Doug, mano. Soltar mais de longe ali, né? Vou fazer aquele esquema. Vou sair do fundo depois. Só assistir a nossa gameplay ali, certo? Ó. É muito importante. Eu fico feliz ter vocês aqui, certo? Muito importante vocês aqui no nosso canal. Né? Ah, não, não. Toma. Muito importante você ter aqui com a gente aqui, certo? Eita. Ai. Toma. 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 Todos a dúvida certa. Vocês viram ali que eu dei um rolê, ele só a dúvida, né? É um hacker, né? Que eu achei ali no nosso querido YouTube. Pesquisando aí, achei. Sai, role. Toma. Ah, tomei. Toma também. Eita, pô. Sai daí. Toma. Vou trazer mais de fights como esses. Tem aqui, temos aqui na nossa playlist de, toma, de games. Só trazendo nostalgia. Nostalgia games aí, certo? Sai do não, ai, tomei de novo. Fosse no controle de mão seria melhor. Tô dizendo aqui não seja de mão, mas controle. Play 2 seria melhor. Não. Ah, ganhei no tempo sem querer. Não vou adiar no tempo. Então eu vou sair de cena. A gente vai no finalzinho pedir a sua amizade. Toma. A Doug não role. Tivemos uma pausa inesperada aí. Né? Não me convenceu, não é meu.
Oxi. Vamos falar de coisa boa. Vamos! Desde já seja bem-vindo ao meu canal. Deixe seu like, comenta, compartilha e ativa o sininho das notificações para você não perder nenhum conteúdo. Eu vou sair de cena e depois eu volto. Thank you.
she must have been one of them. You can't give it up. Go for it, man. É, terminamos a nossa gameplay, apanhando pra caramba, mas tentando arrancar a energia do Bison, né? Matar ele mais, digamos, no tempo. É muito importante ter vocês com a gente aqui. É uma alegria imensa ter vocês aqui com a gente. Deixe seu like, comenta, compartilha, se inscreve no canal. Inscreve no canal, ativa o sininho. Se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa seu like, comenta, compartilha. E eu fui.